Falando em chuva, hoje, nesse momento, muito sol. Só que ontem choveu sim em algumas cidades aqui da nossa região. Thalita Nonato chegando para atualizar tudo para gente. Bom dia para você, Oi, boa bom quarta. dia, boa quarta para nós. Ontem aqui em Campinas não vimos chuva, né? Eu também não Nem vi, a não. isolada. Aliás, eu consegui lavar a roupa depois de uma Oh, semana, coisa estava chovendo boa. muito. E secar, né? Que é o É, mais secou, secou, importante. olha que maravilha. Bom, vamos falar da chuvarada de ontem, porque foram registrados 25 milímetros em Socorro e 10 milímetros em Santo Antônio de Posse. Então, choveu significativamente em outras cidades da nossa região, mas aqui para Campinas, Piracicaba, não tivemos registro de chuva. E as temperaturas agora de manhã? Então, hoje está mais Fresquinho. fresquinho, está mais gelado, digamos assim, e destaque para mínima de 13 graus em Monte Alegre do Sul e 14,5 em Pedra Bela. Pedra Bela que geralmente costuma registrar as menores mínimas aí do ano, né? Geralmente com recordes. Hoje, então, registrou essa temperatura. Para a turma aqui de Campinas, vamos embora juntos abrir. Aí, chuva e sol em todo o estado de São Paulo. É isso, né? Na faixa leste do estado de São Paulo, uma chuva mais volumosa e também ali para o sul de Minas. Na nossa região, o sol aparece com essas pancadas durante a tarde. Trouxe o nosso mapa mais aqui do sul do país, porque depois da frente fria, a gente teve essa alta pressão atmosférica e é ela que manda esse ar mais gelado aqui para a gente, tá? Então, só para ilustrar por que que tá mais friozinho agora cedo em relação aos últimos dias. Em Elias Fausto, máxima de 29 graus, mesma coisa vale para Paulínia, Morungaba 28 e Itapira também 28 graus. Só destaque aqui para o volume de chuva em Itapira, justamente por conta mais da proximidade ali com o sul de Minas. Então, o volume pode ser maior, tá bom? Em Rio das Pedras, nessa.